Primeiro árbitro autorizou, saque da Claudinha, começa o jogo. Fofão. Teve uma defesa espetacular da Tandara. Natália. Olha a Fofão trabalhando. Chegou a Sara Pavan. Da largadinha da Sara Pavan. Sacou a Natália. Direto. Ponto direto no saque da Natália. Segundo ponto, Campinas. Levou a melhor atacante do Rio de Janeiro. Mihailovic. Presentaço ali para Sara Pavan. Na má recepção da Tandara. Agora terceiro ponto do Rio. Semifinal da Superliga Feminina. Claudinha. Cristin. Sacando a equipe do Rio de Janeiro com a Carol. Natália. Uma bola de cheque ali para Jussiele. O Rio de Janeiro empata o set. Aí a americana Cristin já tem 3 pontos no jogo. Fofão, Sara Pavan, defesa da Claudinha, Michele, Valeuska, chegou ali a Fabi, Fofão, Gabi atacou, Natália, chega a Claudinha, Tandara na bola, lá no fundo a Mihailovic, Gabi, Mihailovic, toca no bloqueio, ponto do Rio. Muito experiente, 9 finais de Superliga na carreira. Sentiu o joelho no primeiro jogo das semifinais contra o Pinheiros. Segue fazendo fisioterapia, mas sem previsão de volta por enquanto. E agora a Sara Pavan bloqueada. Valeuska, ponto de bloqueio. Campinas, 8º ponto. Campinas. Contratado. Cristin, Fabi. Fofão com a Jussiele. Michele foi no chão. Claudinha com a Cristin. Sara Pavan. Fofão aqui para Gabi. Bola voltou. Mihailovic, Tandara, Michele preparou para Natália, Fofão, Fabi, Mihailovic, a bola voltou, agora é a Gabi, Valeuska com a Claudinha, Valeuska bloqueia o Rio, e agora? Tem mais uma bola do 7, o Rio de Janeiro, Cristin, Claudinha, Natália, e o bloqueio Rio. Fechado o primeiro set aqui em Campinas. Vitória do Rio de Janeiro. Começa o segundo set. Claudinha. Carol Gattaz. Defesa da Sara Pavan. Fofão. Michele com a Claudinha. Natália na bola. Michele. Claudinha. Tandara, bloqueio, bola no chão. 5º ponto da Natália no set. Fofão, Mihailovic, Valeuska. Claudinha levantou para Tandara, toca no bloqueio. 11º ponto, Campinas. Duas bolas altas. Você viu ali o Bernardino? Carol Gattaz, Valeuska, Sara Pavan. Fofão com Jussiele. Valeuska, Claudinha, Natália, Cristin, Claudinha, Natália. Parabéns para ela e parabéns também pela atitude, né? Ela pediu desculpas ali para Claudinha agora por essa bola, né? Chegou a Tene. Claudinha com a Cristin. Teve bloqueio, ponto de bloqueio. Rio, 13º ponto no set. Sacou a Roberta. E aí a Gabi agradeceu, né? Olha a reação ali do Zé Roberto. Claudinha com Valeuska. Gabi de novo. Sacando para a equipe do Rio de Janeiro. Prieldes com a Valeuska. Fofão, Mihailovic, bloqueio. Natália, Claudinha, Natália. Dessa vez ela chegou inteiraça e deu esse tocaço. Claudinha, Cristin, bola fora. Comemora o Rio de Janeiro, vence o 7-30-28. André, parabéns por tudo que você representa para o vôlei brasileiro. Tá aí o super simpático André Heller. Começa o 3º set aqui em Campinas. Tá 2-0 para o Rio de Janeiro.
Olha como a Claudinha foi no chão agora, milagrosamente, né? Fabi, Fofão, Sara Pavan. Aí vem a bola da Carol. Natália. Kristin. Mikhailovic. Presentaço ali para Dandara. Sara Pavan saiu, né, com 4 pontos da partida. A canadense. Claudinha. Natália. Gabi. Fofão com a Gabi. Mergulhou ali a Tandara. Gabi. Fofão. Mikhailovic. Tocou no bloqueio. Jussiele. Kristin. Claudinha. Tandara. Voltou a bola. Bloqueio feito. Olha o Rio. Vai sacar a Fofão. Natália. Claudinha. Carol Gattaz. Vibra Mikhailovic. Mikhailovic. Opa! Diretaça essa bola da Mikhailovic. Vai sacar a Bruna para a equipe do Rio de Janeiro. Falta 1 ponto para o Rio fechar o jogo em 3 a 0 e acabou. E termina a partida, termina o jogo 1 desta semifinal. Vitória do Rio de Janeiro aqui em Campinas por 3 a 0, hein?